Em ordem de sorteio, o segundo candidato a perguntar é Fernando Haddad, do PT. Eu queria perguntar para o Tarcísio. Tarcísio, minha pergunta é sobre saúde. Vacina, ela não é obrigatória por lei, nunca foi. Mas todo governo faz campanha de vacinação. Todo governo tem compromisso com a ciência. Todo governo sabe que para erradicar paralisia infantil e outras enfermidades, foi necessário muitos anos de trabalho a favor da vacina. Repito, a vacina nunca foi obrigatória, ninguém tirou uma pessoa de casa para se vacinar. Mas graças a essas campanhas, nós atingimos mais de 90% de cobertura vacinal, servindo de exemplo para o mundo. Você acha que o governo federal agiu bem em relação à vacina? Tarcísio de Freitas tem 3 minutos para resposta e tréplica. Haddad, o governo federal assinou o primeiro contrato para a compra das vacinas para o Covid em agosto de 2020, quando a vacina ainda não era uma realidade. A gente ainda não sabia se ela ia ser desenvolvida, se ela ia ter eficácia. Esse contrato com a AstraZeneca previa, inclusive, a transferência de tecnologia. Há muitos anos o Brasil não fabricava insumo farmacêutico ativo em território nacional. E pela primeira vez a gente voltou a fabricar graças a esse contrato. Assinamos outros contratos no decorrer de 2020, com o consórcio Covaxin Facility, nós conseguimos aplicar a primeira vacina 1 mês depois do primeiro vacinado no mundo. O primeiro vacinado no mundo foi vacinado em dezembro, o primeiro vacinado no Brasil foi vacinado em janeiro. E nós investimos aí quase 30 bilhões de reais e adquirimos 500 milhões de doses. O brasileiro podia escolher que vacina ia tomar, porque houve uma estratégia de diversificação de imunizantes. Então, o brasileiro que quisesse tomar uma vacina de RNA mensageiro, tomava. Que quisesse tomar uma vacina de vírus inativado, tomava. E 80% da população brasileira tem o esquema vacinal primário completo. E isso fez com que o caso de vacinação brasileiro, o nosso case de vacinação, fosse um sucesso aí ao redor do mundo. A gente se saiu melhor do que vários outros países com relação à questão da Covid. Nós vacinamos primeiro do que vários países desenvolvidos, primeiro que Japão, primeiro que a Coreia do Sul. Então, nós acreditamos sim na vacina, nós vamos ter uma política de enfrentamento a essas doenças, de estímulo à vacinação, de conscientização de pais, de mães, para que os nossos jovens sejam vacinados. E entendo que a vacina não deve ser obrigatória, a gente deve despertar essa consciência e é assim que nós vamos trabalhar. E vamos trabalhar na saúde como um todo, porque a saúde está precisando de cuidados. As Santas Casas de São Paulo estão precisando de cuidados, de alívio financeiro, elas prestam um relevante serviço e nós vamos apoiar a rede de filantropia, nós vamos fazer com que essa fila de cirurgias eletivas seja extinta para que o paulista tenha realmente um atendimento médico de qualidade. Fernando Haddad, 1 minuto para sua réplica. Tarcísio, me permita discordar de você. Eu acho que o presidente da República não deu um bom exemplo sobre vacina. Fez pouco caso da pandemia, fez pouco caso dos e-mails que recebeu dos laboratórios produtores de vacina. Cortou o auxílio emergencial antes da população estar vacinada. Não foi um bom exemplo que ele deu, tanto é verdade que o índice de vacinação está caindo. Desde que o Bolsonaro assumiu a presidência, cai todo ano a cobertura de vacina. E nós estamos falando de criança, nós estamos falando de poliomielite, nós estamos falando de paralisia infantil. Recentemente eu vi uma declaração sua dizendo que, se você for eleito, os servidores públicos não vão ser mais obrigados a se vacinar. Não são obrigados, mas pensa bem, um professor que lida com 30, 40 pessoas, crianças em sala de aula, um médico, um enfermeiro, você vai liberar, ao invés de promover a vacina, você vai liberar geral e dizer vacina quem quer? Você acha que isso é um candidato, bom exemplo? Candidato Tarcísio tem 44 segundos para sua tréplica. Haddad, o nosso professor, o nosso profissional de saúde sabe a importância da vacina. O nosso servidor público sabe a importância da vacina. Eles estão se vacinando e a gente não precisa obrigar. Eles fazem isso porque é o caminho que precisa ser tomado e o governo não precisa obrigar. Ninguém precisa impor medidas restritivas a uma pessoa que, por alguma razão, não quer se vacinar. Nós vamos promover a liberdade. Cada um terá a liberdade de tomar sua decisão. O governo conseguiu, graças às suas ações,
situações, preservar milhares de empregos durante a pandemia, preservar milhares de pais de família, salvou muita gente da pobreza com auxílio emergencial. Nós tivemos aqui, só em São Paulo, 12 milhões de beneficiários do auxílio emergencial, isso salvou muita gente. Terceiro candidato.